Olá, eu sou a Tabata e hoje eu vou responder a tão esperada tag dos 50%. A tag dos 50% foi uma tag criada por um canal gringo e quem traduziu aqui no Brasil foi o Vitor Almeida do Geek Freak. Eu vou deixar aqui embaixo tudo para vocês darem uma olhadinha. E é uma tag que todo mundo já espera. Esse é o terceiro ano que eu respondo essa tag, então eu tô muito feliz e muito animada para responder. Inclusive, vou deixar os outros 2 anos aqui embaixo também que eu respondi para vocês darem uma olhadinha nas minhas respostas. Primeira pergunta da tag é: o melhor livro que você leu até agora em 2020? Para isso, com certeza, o melhor livro que eu li até agora em 2020 é O Labirinto do Fauno, da Cornelia Funke com Guilherme Del Toro. Esse livro, na verdade, é uma adaptação do filme, né? O filme veio primeiro e depois veio o livro. Eu não assisti o filme, mas o livro, assim, eu amei demais. Ele tem um tom de fábula, uma coisa assim. E, ai, gente, esse livro é muito amorzinho. A segunda pergunta é: a melhor continuação que você leu até agora em 2020? Na verdade, eu só li uma continuação agora em 2020, então eu sou obrigada a colocar Os Segredos de Colleen Bridgerton da série Os Bridgertons, né, da Julia Quinn. É um romance de época. Aqui a gente vai conhecer a história do Colin e da Penélope. Eu adoro a Penélope, então esta foi a melhor continuação que eu li até agora em 2020 e também a única. A terceira pergunta é: algum lançamento do primeiro semestre que você não leu, mas quer muito? Eu sou super por fora de lançamento e tal, mas um lançamento que eu tô muito interessada, que eu acho que lançou agora em maio ou junho, não tenho certeza, é Minha Sombria Vanessa. Eu não sei nem quem é a autora, não sei nada sobre o livro, só sei que todo mundo fala bem e eu quero muito ler. 4. O livro mais aguardado do segundo semestre. Como eu disse na pergunta anterior, eu não tô muito por dentro dos lançamentos, mas eu ouvi por alto, não sei se é verdade, não sei se a fonte é confiável, mas eu ouvi que a Dark Side Books ia lançar Psicopata Americano, que é um livro que tá super esgotado e que eu sempre quis ler. Então, o meu lançamento mais aguardado para este ano, se realmente for verdade, é Psicopata Americano da Dark Side. E eu quero muito também A Profecia, mas A Profecia o Pipoca e Nanquim já lançou agora nesse primeiro semestre, né, em junho. Então, são os dois lançamentos que eu tô bem ansiosa. 5. O livro que mais te decepcionou esse ano? O livro que mais me decepcionou esse ano foi Simplesmente Acontece, da Cecília Ahern. Mas, assim, é mais por minha culpa do que por culpa do livro. O livro não é ruim, não é nada disso. Eu só fiquei decepcionada porque eu esperava um romance amorzinho, super clichê e tal, que fosse me fazer ficar, passar as horas assim voando. E aqui a gente tem um romance difícil de acontecer, né? Eu fiz resenha desse livro, vou deixar aqui pra vocês verem por que que eu me decepcionei. Mas basicamente é porque esse romance aqui é muito difícil de acontecer. 6. O livro que mais te surpreendeu esse ano? Nessa questão eu não poderia deixar de colocar Uma Mulher na Escuridão, do Charlie Donnelly. Li outro livro do autor, que foi A Garota do Lago, e todo mundo falava maravilhas dele. E eu gostei do livro, gostei de verdade muito, mas não foi nada que me arrebatou, assim, sabe? Achei um livro bom. E aí eu peguei Uma Mulher na Escuridão sem grandes expectativas. Falei, vou ler mais um livro bom. Só que esse livro aqui, gente, eu fiquei ansiosa o tempo todo enquanto eu tava lendo. Fiquei angustiada. Parecia que eu tava vendo um filme de ação. Eu gostei dos personagens, eu gostei da narrativa, eu gostei de tudo, eu gostei da história. Enfim, foi um livro que me surpreendeu muito e é um livro muito bom. 7. Novo autor favorito que lançou um livro no primeiro semestre ou que você conheceu esse ano? Eu vou falar então de uma autora que eu conheci esse ano, ela não lançou o primeiro livro esse ano, mas é a Cornelia Funke. Eu estou apaixonada por isso aqui, então eu quero ler muito tudo dela. Ela fez aquela série do Coração de Tinta, eu acho, né? Eu nem queria ler aquilo, agora já quero, porque eu me apaixonei realmente por Labirinto do Fauno e pela escrita da Cornelia Funke. 8. A sua quedinha por personagem fictício mais recente. Eu não sou muito de ter isso, quedinha por personagem e tal, não sei o quê. Mas dois personagens que, com certeza, eu gostei muito, assim, que, tipo, ai, fofinhos, assim, gostei. São o John Fontaine, aqui de O Céu Está em Todo Lugar, que eu ainda tô lendo. Mas vou roubar e vou botar ele aqui. Ele é muito fofo, eu adoro ele. E também, vamos ver, né, se ele não vai me decepcionar. Ainda falta isso aqui do livro pra eu terminar. Mas é o John Fontaine, de O Céu Está em Todo Lugar. E o menininho aqui de Nevernight, que eu não lembro o nome dele. Mas Trick. Acho que é Trick o nome dele. Gostei bastante dele também. Pena que, enfim, né? Enfim. Mas então são esses dois.
9, seu personagem favorito mais recente. O meu personagem favorito mais recente é a Clarice, de Fahrenheit 451. Ela é uma das poucas pessoas aqui nesse livro que não são alienadas, que ela consegue enxergar as coisas. Ela é vista meio como uma lunática, mas na verdade ela é a única pessoa sã aqui, né? Então a Clarice é a única pessoa que não é alienada, assim, apesar dela ser vista pelos outros como uma lunática, como uma pessoa estranha, para mim ela é a única pessoa sensata desse livro. Então, meu personagem favorito é a Clarice de Fahrenheit 451. 10. Um livro que te fez chorar nesse primeiro semestre. Olha, gente, eu vou falar para vocês que eu não choro lendo livro. Eu nunca chorei lendo livro, eu sou coração de pedra mesmo, não choro. Mas um livro que talvez me tivesse feito chorar nesse primeiro semestre é Por Lugares Incríveis. E aí a gente me lembra o quê? Do Finch, que poderia também entrar lá na categoria dos crushes. Minha quedinha. Também poderia ser pelo Finch. Mas, enfim, eu não choro lendo livros. 11. Um livro que te deixou feliz nesse primeiro semestre. Um livro que me deixou feliz nesse primeiro semestre foi A Bela Adormecida, que veio, eu peguei no Kindle. Não estava de graça disponível lá. É um livrinho de 47 páginas, que é uma adaptaçãozinha para criança do filme da Bela Adormecida. E assim, é puro amor, tocou meu coração. Eu amo A Bela Adormecida, meu filme favorito. Então baixei o livrinho no Kindle e, me fez muito feliz. 12. Melhor adaptação cinematográfica de um livro que você assistiu até agora. Eu acho que o filme não saiu esse ano, saiu em 2019, mas eu vi em janeiro, que foi Mulherzinhas. Apesar de eu gostar mais da adaptação de 1994, essa adaptação também eu gostei muito. Então, a melhor adaptação cinematográfica que eu assisti esse ano foi Mulherzinhas. 13. Sua resenha favorita deste primeiro semestre, escrita ou em vídeo? Eu acho que a minha resenha favorita desse primeiro semestre pode ser a de Filha da Floresta, que eu gostei muito do livro e gostei muito de fazer aquela resenha também. Ou também de O Ódio Que Você Semeia, também gostei muito da resenha que eu fiz. 14. O livro mais bonito que você comprou ou ganhou esse ano? Com certeza foi O Labirinto do Fauno. Esse livro é lindíssimo, ele tem esse corte assim azul, essa capa é maravilhosa. O livro é todo lindo. E 15, quais livros você precisa ou quer muito ler esse ano? Eu quero ler tudo, né, gente? Quero ler tudo que tem aqui em casa que eu ainda não li. Eu tenho muito livro não lido aqui. Mas dois livros que eu quero muito ler esse ano ainda são dois calhamaços, né? Livros enormes, que são Os Pilares da Terra e As Brumas de Avalon. São dois livros que eu tô muito, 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 muito empolgada e com certeza eu quero ler ainda esse ano. Então é isso, gente. Essa foi a famigerada tag dos 50%. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, curte para me ajudar na divulgação do canal. Não esqueça também de se inscrever. Um beijo para todo mundo. Tchau!